Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que todos estejam bem. E hoje eu vim aqui novamente com mais um vídeo, mas esse vai ser um vídeo de comprinhas. Hoje eu vou estar indo lá no supermercado Nagumo, aqui em Guarulhos, fazendo algumas comprinhas. E eu vou estar gravando, não vou estar falando, mas eu vou estar gravando para vocês as promoções. Espero que vocês gostem desse vídeo. Compartilhe com seus amigos. Deixe um joinha. E coloque nos comentários abaixo o que vocês acharam desse vídeo. Um abraço e um beijo para todos vocês. Fiquem com Deus. E foi algumas coisinhas que eu comprei, tá bom? Tem algumas coisas que eu vou falar o preço para vocês. Primeiro eu vou higienizar meus produtos, tá bom? Peguei uma franelinha e álcool, aquele álcool que a gente que é uso doméstico. Aí eu vou jogar um pouquinho e vou higienizar meus produtos. Então vamos lá. Eu comprei 300 gramas de mortadela perdigão ouro da tradicional e saiu por R$ 6,09. Também comprei 300 gramas de queijo mussarela fatiado. Eu paguei R$ 14,32. Também comprei esse coador para coar café. Vem 30 unidades. Eu paguei nele R$ 2,99. Também comprei esse pão de forma da marca Panko. Comprei dois para um, saiu por R$ 7,29. Também comprei 1 quilo de açúcar dessa marca aqui, Barra, muito bom. Açúcar eu paguei R$ 4,09. Também essa lata Ninho, leite em pó, saiu por R$ 15,95. Também comprei essa barra de chocolate
40% cacau, meio amargo. Paguei R$ 5,29. Comprei também esse biscoito passatempo de chocolate. E comprei também sabor de doce de leite. É um novo sabor. Comprei para experimentar doce de leite. Cada um saiu por R$ 2,19. Também comprei esses ovinhos de amendoim, uma delícia. E por R$ 6,49. Comprei também esse pó de café Pilão tradicional de 500 gramas por R$ 19,98. Comprei essa bandeja de quiabo, vem 300 gramas, R$ 9,98. Comprei também esses macarrão instantâneo, é uma delícia. Comprei quatro, tá? É porque eu já comi um. Eu amo, gente, esses macarrão. Muito bom. Então, cada um desses macarrão aqui, o copinho, saiu por R$ 4,99. Comprei também esse sabão em pó Tichã IP. Ele saiu por R$ 10,98. Muito bom, meus amores. Muito cheiroso também. Cheiroso. O total de tudo isso que eu comprei deu R$ 174,65. Então foi isso, meus amores. Foi um prazer estar aqui com vocês novamente. Espero que vocês gostaram desse vídeo. Peço que Deus abençoe a todos vocês, que não venha faltar o pão de cada dia na mesa de vocês. E é isso aí. Espero vocês no próximo vídeo. Fico com Deus. Tchau!